Poder Legislativo tem papel fundamental para a defesa porque é o Congresso Nacional que define questões importantes como orçamento e marcos regulatórios do setor. Atento a isso, o ministro da Defesa, Raul Jungmann, esteve recentemente nas comissões de Relações Exteriores e Defesa Nacional da Câmara e do Senado. Entre as várias questões levadas pelo ministro aos parlamentares, Jungmann destacou que o atual momento de ajuste fiscal exige um esforço conjunto para assegurar recursos sem que nenhum projeto estratégico das Forças Armadas seja interrompido. Uma janela se fechou e se abriu uma outra realidade. E isso implica em responsabilidades a serem compartidas no Executivo e também no Legislativo. O ministro também disse a senadores e a deputados que o fato de o Brasil ser um país pacífico não significa que pode se deixar de dar a devida atenção ao setor de defesa. Nós não podemos ser responsáveis com esse país e com as relações futuras. O quadro que aí está exige da elite nacional, deste Congresso, que dê atenção à defesa. Além de participar de audiência pública nas duas comissões da Câmara e do Senado, o ministro também levou ao presidente do Congresso, Renan Calheiros, os três documentos balizadores do setor: Livro Branco, Política e Estratégia Nacional de Defesa, que precisam passar pela avaliação do Parlamento a cada 4 anos.